Liga aí, malvada, no que agora eu vou mandar um som diferenciado que vai te fazer dançar. JS no comando, vai mandar pra todas elas. Ritmo contagiante vai entrar na mente dela. Ritmo contagiante vai entrar na mente dela. Manda pra safadinhas. Evoluiu, ritmo agressivo, 150 fluiu. Levando levadas que você nunca ouviu. Vai brisa na vibe do Kevin e o Chris. Deu tabuzão que te faz mexer. Te faz mexer, te faz mexer. Seja no Lins ou no PPG, pode começar desse.